Com vocês, hoje eu tô aqui com a minha mãe. Olá, galerinha! E a gente vai fazer um slime experimentando coisa que tem em casa. Então, vamos lá? Hoje vamos fazer um experimento, então vamos ver o que vai dar a nossa mistura. Porém, eu acredito que vai dar certo, tá? Eu também. Maria, o que a gente vai usar para fazer esses slime? Espuma de barbear. Do papai, ele vai ficar muito bravo, eu acho. Olha lá, espuma de barbear. A gente vai usar aquela que a gente tem em casa, viu, galerinha? Então, eu acho que a gente não necessita comprar. Não precisa comprar, usa aquilo que você tem em casa. Bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Sendo que você tem que usar bem pouquinho bicarbonato, porque senão seu slime vai ficar duro, emborrachado e ele vai ficar quebrando, tá? Então é isso, bicarbonato. O que mais? Água boricada. Água boricada, você também pode usar aquela que você tem em casa. E se você não tiver em casa também, isso aqui é bem baratinho. Mas é muito necessário porque a água boricada e o bicarbonato vai ser o que vai ativar o seu slime, tá? Então, vamos lá pro próximo. Um recipiente. Recipiente. Isso. Eu peguei esse mesmo de uma batedeira que eu ganhei do Masterchef. Que daí vem pra mexer, né? Isso. Daí eu peguei esse mesmo pra não deixar conta da minha mãe. E vamos precisar também da cola. 2 colas. Isso, a gente vai usar essa cola que é a que a gente tem em casa, tá? Lembrando que a gente só tá usando o que tem em casa. Então, é um experimento que vamos ver se dá certo. Dando certo, aí eu vou falar pra vocês se eu aconselho ou não você usar essa cola com mais esses restantes de materiais aqui que a gente separou. Você vai precisar também. Esse aqui é um toquezinho. A gente tinha um potinho com glitter em casa, então a gente vai usar esse glitter pra poder deixar o slime colorido. Bonito, né, mãe? Brilhando. Ai, gente, calma aí que eu tô coçando aqui. Não. Desculpa, mãe. Um copo pra gente ativar a nossa moeda. Nesse copo a gente vai fazer o quê? Colocar o bicarbonato com a água boricada. E vamos usar só no final. Um outro recipiente para guardar o seu slime. Para ele não ressecar. Então, ele tem que ser sempre guardado dentro de um recipiente tampado. Para que ele permaneça com a mesma textura, tá? Então, vamos pegar uma colher. Uma colher. Pra gente mexer. Porque como a gente vai mexer, né? Então, vamos começar fazendo o quê, Maria Alice? A Maria Alice vai mexendo. Segura o recipiente e vamos adicionar um tubo de cola. Um tubo de cola dentro desse recipiente. Pode pôr tudo, gente. Eu vou pôr mais uma cola. Porque eu quero que meu slime fique enorme. A outra cola. Mais um restinho aqui, a gente tem um restinho de uma cola. Deve ter um terço aqui, mais ou menos, desse vidro. Tá? Então, vamos utilizar ele também, para que possa ficar maior o slime. Muito bem. E agora, depois de adicionado toda a cola no pote, você vai pegar a colher e vai mexer. Aí, em seguida, vamos colocar o que junto com a cola? A espuma de barbear. Nossa, ela faz um barulhão. Papai, a mamãe vai comprar outro pra você depois, tá? Não fica chateado. Ih, Maria não quer sair. Não tem problema, mãe. Agora vai. Pronto, mãe, chega. Vamos adicionando aos poucos, tá, pessoal? Agora a gente mexe. Porque como a gente não sabe no que vai dar. Vamos lá. E como que canta? Mexe, balaio. Mexe, balaio. Mexe, balaio. Agora eu posso... Já aqui, ó, quando você mexe aqui, você já pode ver que dá uma consistência diferente. Mãe, agora o contato da cola
com a espuma. Vamos colocar mais espuma? Papai, eu prometo que eu vou comprar outro pra você, tá? Ih, mãe, não se esquece, hein? Quem é meio esquecida, gente. Mexe, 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 mexe. Mexe, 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 mexe. Olha, gente, caminhador aqui. Vai mexendo, Maria. Pessoal, enquanto a Maria tá mexendo aqui o slime, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o copo, dar um espacinho. Vou pegar esse copo. Vou colocar um pouquinho de bicarbonato, não precisa ser muito, tá? Porque se você exagera, vai ficar ressecado, vai ficar estourando, em vez dele ficar ali, em vez dele ficar fofinho. E, gente, se você pôr muito negócio, muita água boricada e muito bicarbonato de sódio, pode ser que sua mão queima e fica um monte de bolinhas. Isso, então eu vou colocar água boricada. Ih, caiu aqui dentro. Vai mexendo, filha, aí o slime. Tá, deixa eu mexer. Tá? Agora eu vou colocar água boricada. Pode colocar um pouco mais. Tipo, você colocou uma colherzinha de café de bicarbonato. Então, eu vou colocar mais ou menos... Deixa eu ver quantos ml tem aqui. Tem 100 ml. Eu vou colocar mais ou menos uns 30 ml de água boricada. Gente, eu tô mexendo aí no slime. Quando ele ficar pronto, gente, a gente vai fazer isso, mexer e reservar. Gente, isso aqui a gente vai usar só no final. É só pra pôr um pouquinho, é pra pôr um pouquinho. Colocando aos poucos. Assim. Vou colocar um pouco mais de espuma. Gente, esse slime vai ficar muito cheiroso. Pensa numa espuma cheirosa. Ai, ai. Pronto, mãe? Pai, não fica bravo, hein, pai? Ô, mãe, para de falar do papai, mãe. Gente, meu pé é gordo. Para de falar do papai, Maria Alice. Ai, meu problema. Vai, mexe. Cansei de mexer. Ó, quando você põe a espuma, a cola aumenta muito, então o slime vai ficar bem grande, tá? Olha aqui a consistência que tá dando, ó. Essa é a cola. Gente, mas o slime não vai ficar mole não, tá, gente? Não, você tá vendo que ele tá molinho assim, porque por enquanto aqui só tem a cola e a espuma de barbear. Então, o que vai fazer ele dar uma endurecida é colocar aqui a água boricada com o bicarbonato de sódio. Gente, eu sei que as mães ficam bravas, porque eu sempre fico muito brava com a Maria Alice, que sai gastando tudo. Porém, as coisas que estamos utilizando é coisas baratas, tá? Não é uma coisa assim, não precisa ficar gastando o creme dental, não precisa ficar gastando as coisas que a gente tem em casa. Mas eu não uso o seu batom. Tem gente que faz com batom, eu fico louca de ver aquilo. Estragar um batom, uma maquiagem, gente. Ó, o seguinte, como no momento estamos sem corante, o nosso slime vai ficar branquinho, porém, ele vai ficar com brilhos, a gente só tem o glitter. Como não deu pra gente sair pra comprar, hoje é feriado aqui, hoje é feriado aqui, né? Então, não tem nem onde a gente comprar esse corante. Então, vamos fazer com o que tem, né? Mas se você tiver corante em casa, você pode pôr. Maria, vai colocando enquanto a mamãe vai mexendo. É isso aqui que vai ativar seu slide, tá? Com colher? Pode ver que ele tá slime. Pode ver que ele tá nessa consistência. Com colher? Mas aí depois a consistência vai mudando conforme você vai colocando. Ou um pouquinho? Não põe muito não, filha. É melhor você ir colocando com a colherzinha assim, ó. Tá? Tá. Então, tá. Pega aqui e põe aqui que a mamãe vai mexendo. Mas você tem que mexer bem, tá? De forma homogênea. Gente, vai pôr só um pouquinho. Isso, ele já vai mudando a consistência conforme você vai colocando. Espera um pouquinho, meu anjo. Filhinha, espera um pouquinho. Agora eu vou esperar. Ele já tá numa consistência bem diferente aqui. Isso. Gente, olha, assim que você coloca eu tô o meio bicarbonato. cansada, não tô muito aparecendo no vídeo, porque eu tô com sono, porque eu cheguei ontem de uma viagem. Sim, chegamos à noite.
Estávamos viajando, tava muito bom, tava na praia, né, filha? Por isso que não tinha gravado. Pra onde a gente foi? Pra Brasília. Não, a Porto mamãe que falou Seguro. errado, pra Pra Porto Porto Seguro, Seguro. na Bahia, não é Yeah. Bra, não. Aqui passamos. Olha, pessoal, aqui já tá dando a consistência de slime, por isso que eu falei. Pouquinho de bicarbonato, tá? Depois da consistência. Olha a consistência que já está. Aqui. Slime! Olha aqui. Ó. Você tá vendo que ele já repuxa. E é muito bom isso aqui. Agora, vamos começar a mexer ele na bancada. Vem aqui, filhinha. Tô precisando da sua ajuda. Ó. Oh, meu Que maravilhoso. Gente, já a gente pode mexer com a mão. Mas Então, aí você mexe. Ele aqui já está no ponto. Então, o quê? Não vamos precisar mais da água boricada e nem do bicarbonato. Olha, filha. Gente, deu muito certo o nosso slime. Mas ainda tem que mexer mais. Mas a gente ainda vai mexer. Então, pra isso, o que a gente vai fazer? Vamos colocar ele na bancada. Agora com você, Maria. Vou mexer com a mão, né, gente? Ai, Olha que legal que ele ficou. Repuxando. ai. Muito molinho macio. Ficou perfeito. Perfeito. Eu amei. Calma aí, gente. Então, vamos ver? Vamos mexer? Mexe, Maria. Ai, que legal. No momento ele fica meio pegajoso. Mas conforme vai indo, ele vai mudando, tá? Ele vai começando a se soltar, ó. Ele se solta aqui da bancada, não sei se tá dando pra ver. E ó. Mamãe tá me ajudando, tá, gente? Tá, ele fica meio assim. Que a intenção é essa. Ele fica molinho e repuxando. Ele ainda tá um pouquinho mole, então eu vou adicionar um pouquinho. Põe ele na bancada, meu amor. Mãe, também põe na minha mão, porque tem na minha mão. Sim. Aqui, ó. A gente vai colocar mais um pouquinho do ativador. O que é o ativador? Água boricada com um pouquinho de bicarbonato. Tá bom? Deixa a mamãe ver, meu anjo. Ó, quando você vai pegando, ó, ele vai retirando todo aquele que ficou grudado. Entendeu? Aí ele não gruda mais. Ele fica muito bom. Ó, pode ver que ele já solta e estica. Ele solta e estica. Ele ficou muito perfeito. Deixa eu pôr aqui, mãe. Mãe, calma aí, que... Ó. Como que a gente faz pra ir soltando? Vai passando o próprio slime, tá? O próprio slime a gente consegue tirando e passando e tirando o que sobrou. Pode ver o ponto dele, ó. Ele se solta. Ele se solta. Muito bom, Maria. Gente, deu muito certo, tá? Nosso slime deu muito certo. Deixa eu limpar aqui a bancada. Da mãozinha, meu neném. Tá. Ó, eu vou limpar a mão. O próprio slime. Mãe, você não vai limpar minha mão, não? E quando a gente aperta, o que que acontece? Deixa a mamãe por ele aqui. Mãe, minha mãe... Põe o dedinho, Maria. Ó. Barulhinho. Ele fica com barulho. Agora, nesse momento, é o momento que a gente vai pegar. Deixa eu tirar aqui o restinho que sobrou. Calma aí, mãe. Isso. Eu tô lavando a mão, tá? Aqui é o restinho que sobrou, gente. Então, vamos fazer o quê? Tá vendo? Olha como que ele ficou maravilhoso. Ó. Puxa, estica. Puxa, estica. E o barulhinho gostoso, ó. Não sei se tá dando pra vocês ouvir. Sim, Maria. Bate os dedinhos. Deu muito certo. Então, agora vamos acrescentar o... Glitter. Pra ele ficar brilhoso. Muito bom. Vai, filha, vai mexendo.